And now, on the radio, the biggest name of house music in São Paulo, Brazil. Dope.Sexy Beats, hosted by Schwab. This is Dope.Sexy, the best ever. Bring you the best beats from all over the world. Dope.Sexy Beats приветствует вас на Discotheque Radio. Это шоу не для лохов, а для крутых клаберов. Сегодня с вами диджей Schwab с лучшим подкастом House Music. А теперь все за мной по твиттеру twitter.com/Schwab. 2 часа удовольствия вам гарантировано. Hello, Dopers! Bem-vindos a mais um episódio do Dope.Sexy Beats aqui na sua DiscotecRadio.com. Eu sou o DJ Schwab e no programa de hoje teremos tracks de New Frequency, Silicone Soul, Radio Slave, Tiga, Tish, Robert Babix, Croatia Squad, Limus, Echo House, Noah, Yosef, Christian Smith and John Selway, Dudu Narras e Mr. Gil, Hard Mix e, para finalizar o set, Felipe Lotufo e Marcelo Medeiros. E na segunda parte do programa teremos os irmãos que formam o excelente duo SHITSU SPAWM, com um set sensacional. E já que estamos falando de DJ sets, lá no meu SoundCloud tem alguns episódios passados aqui do Dope.Sexy Beats para download. Os links estão lá no meu MySpace ou no meu Facebook. E por falar em download, já baixaram o aplicativo da Discotheque Radio para os seus iPhones e seus iPods Touch? Não? Então é só clicar no link aqui da página da rádio que ele te leva direto para o site do iTunes Store. Perde tempo não, aproveita que é de graça, ainda. E chega de papo e vamos colocar as carrapetas para trabalhar. Eu sou o DJ Schwab e você está ouvindo Dope.Sexy Beats aqui na sua Discotheque Radio. Aumenta o som porque é hora de música inteligente para os seus cérebros. Enjoy, Dopers!
everyone, this is Davison Ospina from New York City, and you're listening to DiscotechRadio.com, the real house music from Brazil.
Nice to be here. Nice to see you. This is the best, bring you the best beats from all over the world.
Discotech Radio International. Dope.Sexy.Beats. We'll be right back.
Check my screen.
people couldn't understand us, the things we did, why we did them, because the reasons were hidden away in those 9 years of growing up in an angry world. It made us blood brothers, gave us a new identity, and without wanting it, without even knowing it, we were becoming a gang.
Thank you.
space company. За мной по твиттеру twitter.com/duschwab. 2 часа удовольствия вам гарантировано.
Hey, hey, Dopers, espero que tenham curtido o meu humilde set dessa semana. E agora é hora de introduzir nossos convidados de hoje aqui na parada. Os sets performáticos recheados de scratches e efeitos manipulados por um controlador MIDI e emuladores de vinil, adicionados a um excelente repertório de tech house e progressive house, projetaram a dupla na cena sul do país. Informados sobre tudo o que diz respeito à música, os dois irmãos, que são engenheiros e produtores, apostam na elaboração minuciosa da música eletrônica, que privilegia um som funkeado de grooves fortes e dançantes, flutuando entre o underground e os hits. Essa fórmula seduziu o público não só pela técnica apurada, mas sobretudo pelo efeito que provocam nas pistas. Tocam juntos em 4 decks mais 2 mixers ou back-to-back, sendo a única dupla no Brasil a se apresentar com 2 emuladores de vinil e um controlador MIDI para efeitos. Em 2005 lançaram o DVD Red Planet Station, que registrava a trajetória de 2 anos em fotos, sets mixados e uma coletânea de apresentações ao vivo por alguns clubes do país. Já discotecaram com N DJs gringos famosinhos, mas o que eu tenho pra falar pra eles é o seguinte: quando que eu vou tocar com vocês, hein? Quando? Pronto, falei, pedi na cara dura mesmo. Enfim, com vocês, uma das poucas duplas que eu sou fã mesmo e admito. Ladies and gentlemen, com vocês, SHITSU SPAWM. Já sabem, né? Aumenta o som porque é hora de música inteligente para os seus cérebros. Enjoy, dopers! Thank you.
I'm not afraid.
É isso aí, Dopes. O Dope Sexy Beats de hoje vai ficando por aqui, mas antes quero lembrar a todos que o aplicativo da nossa Discoteca Radio já está disponível para download gratuito lá na iTunes Store. Agora você já pode ouvir a sua Discoteca Radio direto dos seus iPhones, iPods e afins. O link está aqui na página da rádio. E um muitíssimo obrigado ao SHITSU SPAWM pelo set finíssimo e de muito bom gosto. E hoje eles se apresentam lá no Oasis Club em Sorriso, no Mato Grosso. E dia 1º de maio no Lions Night Club aqui em São Paulo. Eu vou, você vai? Então vamos. E agradeço também a todos os dopers que me acompanham toda semana aqui na nossa Discoteca Radio, nos dando essa excelente audiência. Thanks a lot, people. Eu fico por aqui, mas semana que vem tem mais. Ah, tem. Bom final de semana a todos. Fui. Next week, a new meeting with Dope Sexy Beat, hosted by Dope Schwab. Dope Sexy Beats.